Uma mulher chega no ponto de ônibus e pergunta se o ônibus dela já havia passado. E outra moça responde que não. E essa moça imagina que a mulher iria ficar muito feliz por não ter perdido o seu ônibus. E muito pelo contrário, a mulher ficou muito nervosa. Começou a reclamar, reclamou de sua vida. Começou a clamar porque esses ônibus sempre se atrasam. Que era um absurdo, porque ninguém leva nada a sério. E reclamou. E todas as pessoas que estavam em sua volta começaram a se sentir desconfortáveis. E assim, se afastando desta mulher. É assim, as pessoas que reclamam afastam as outras pessoas de sua volta. Reclamar, na verdade, só piora o seu problema. Sabe por quê? O que significa a palavra reclamar? Clamar duas vezes. E clamar duas vezes é pedir com muita intensidade. Quando você reclama da falta de dinheiro, você está clamando para ter duas vezes mais falta desse dinheiro. Então, substitua a palavra reclamar por gratidão. Agradeça por ter dinheiro. Agradeça por tudo em sua vida. Agradeça em vez de reclamar, que tudo em sua vida magicamente mudará para o melhor. Um grande beijo de Ludmila Dias. Gratidão, gratidão.